O filho silencioso e esquecido de Gaia, nasceu das entranhas da terra antes mesmo que o tempo tivesse nome. Enquanto seus irmãos se agitavam em guerras e luzes, ele surgiu imóvel, um abismo líquido e insondável, o mar primordial. Gaia o concebeu sem prazer, não por amor, mas por necessidade, para esconder em suas águas os horrores que nem ela ousava olhar. Desde o seu primeiro suspiro, o oceano escureceu. Respirava em marés lentas, e seu hálito fazia os ventos gemerem. Era um amante sombrio, atraído pela própria mãe, cuja carne montanhosa o desejava em segredo. As ondas batiam contra os penhascos como beijos proibidos, e da união profana nasceram monstros, Seto, a deusa das profundezas, Euríbia, a força do mar tempestuoso, e Nereu, o velho do oceano que conhecia os segredos do mundo antes que os deuses o corrompessem. Não falava. Sua voz era o rugido distante das tempestades e o murmúrio das correntes subterrâneas. Aqueles que ousavam cruzar suas águas sentiam o toque frio de uma consciência antiga, observando, medindo, julgando. Ele era o espelho negro do mundo, refletindo o caos e o medo escondidos nas almas. Disse que os marinheiros que olhavam para o fundo do mar durante a calmaria viam seus próprios pecados tomando forma, e então eram tragados pelas profundezas, devorados por Seto, a filha que herdou o amor faminto do pai. Gaia, consumida por culpa e fascínio, jamais deixou de amar. Quando o sol nascia, ela o cobria com névoas, como uma amante que esconde o rosto após a noite. E quando o crepúsculo chegava, o mar sussurrava seu nome em lamentos que o vento levava aos montes e florestas. O universo inteiro parecia estremecer sob o peso desse amor incestuoso, um ciclo de criação e destruição, de paixão e repulsa. Os deuses olímpicos o temiam, pois sabiam que o oceano, ao contrário do fogo e do raio, não obedece. Ele apenas engole. Permanece inalterado, paciente, eterno. Cada tempestade é um lembrete de que a terra e o mar ainda se buscam, ainda se tocam, ainda se amaldiçoam. E quando as ondas se erguem na noite e o trovão rasga o céu, dizem que Gaia desce novamente às margens, nua e trêmula, para reencontrar o filho e amante que ela própria moldou, e o mundo inteiro, por um breve instante, treme sob o gemido do antigo amor proibido entre a terra e o mar. Antes de Poseidon erguer seu tridente e dominar os mares, o oceano já tinha um senhor. O abismo antigo, o mar sem nome. Ele não governava, ele era o próprio oceano, uma consciência primitiva que existia antes da luz, antes do Olimpo, antes do tempo respirar. Quando Poseidon nasceu das entranhas do caos e dos deuses novos, o mar já o observava com olhos de abismo. Poseidon, impetuoso e arrogante, acreditava que as águas o serviriam como o raio serve a Zeus. Mergulhou em direção ao fundo, buscando o trono submerso que acreditava ser seu por direito. Mas lá, nas profundezas onde a luz morre e o som se dobra, encontrou imóvel, silencioso, sem forma, apenas presença. O mar ficou quieto. Nenhum peixe se movia. Nenhuma corrente o tocava. E de repente Poseidon percebeu que o oceano o olhava. Tu não és o primeiro, nem o último, murmurou a voz que vinha de todas as direções. Teu tridente pode rasgar as ondas, mas não pode ferir a origem. Poseidon golpeou o vazio, e o oceano se abriu como uma ferida viva. Mas do sangue salgado brotaram monstros, serpentes de olhos múltiplos, correntes negras que o arrastavam, e vozes das profundezas que o chamavam de intruso. O mar primordial não lutava com armas, sua força era o silêncio que engole o som, o peso que quebra a vontade. Durante dias, ou talvez eras, Poseidon lutou. As ondas batiam contra as rochas, as tempestades se erguiam até os céus, e Gaia, da superfície, observava a guerra entre o antigo amante e o novo deus. No fim, Poseidon emergiu, exausto, mas vivo. Havia recuado para as fendas abissais, satisfeito em sua eternidade, enquanto o jovem deus assumia o trono das marés visíveis. Mas o pacto ficou selado, Poseidon reinaria sobre o que é visto, sobre o movimento das águas e o destino dos navios. Continuaria a habitar o que é oculto, o fundo que nunca dorme, o limite onde até a vontade dos deuses se dissolve. E até hoje, quando o mar se enfurece sem motivo, os antigos dizem que é porque despertou e sussurrou ao ouvido de Poseidon, lembrando de que todo deus, por mais grandioso que seja, nada mais é que espuma sobre o abismo.